Fala galera do Benils, tudo bem com vocês? Todo mundo aí que tá ligado no Instagram, tá ligado no YouTube, sejam bem-vindos, viu? Mais uma Arena Benils, você já deixa anotado aí na sua agenda que eu tô ligado. Toda segunda-feira, 14h, sexta-feira, meio-dia, a gente tá aqui no mesmo bate-horário, no mesmo bate-local, fazendo o Arena Benils pra vocês. Muito assunto, muito papo, teve rodada no meio da semana, Bahia e Vitória entraram em campo. Bahia aí, no seu laboratório do futebol baiano, mas a torcida não gostou muito não, viu? A gente vai falar muito sobre isso aqui no Arena Benils e aqui na apresentação comigo, sempre ele, meu parceiro, meu amigo, Luiz San Martín. Fala Osvaldo, fala pessoal que acompanha aí o Arena Benils. Pela primeira vez, eu acho que esse ano Bahia e Vitória ganharam, né? Os dois ganharam na mesma rodada. Então... graças a Deus, né? Um programa feliz para todo mundo hoje aqui. Mas Vitória conseguindo ali retomar os caminhos, né, das vitórias, encostar no G4 e o Bahia já se classificando, né, classificou com duas rodadas de antecedência, é líder do Baianão e existe a possibilidade aí de um Bavi nas semifinais, né? Verdade. E não nas finais do estadual. Tem também aqui o nosso Emerson Ferretti. O nosso Emerson Ferretti, ele vai se virar ali, meu irmão, vai botar o microfone dele, que ele tem que ter o microfone dele, ele sabe disso, ele não bota porque ele não quer, ele já avisou que vai botar o microfone dele, e daqui a pouquinho você vai ouvir a voz do nosso Lombardi, que participa aqui do programa com a gente, tá felizão. Bahia classificado, Campeonato Baiano, tá feliz. Quer o Vitória na final, hein? Já falou aqui que quer o Vitória na final, olha lá, tá dizendo que quer o Vitória na final, pra isso... o Vitória tem que vencer as duas partidas, né, Luiz? Isso. E conseguir classificar em terceiro, né? Exatamente. São dois confrontos diretos. Exatamente. Agora, diga aí, Luiz. O Vitória, ele vai pegar, primeiramente, na próxima rodada, o Jacuipense. Sim. Jacuipense que ontem venceu por 3-1 a equipe do... esqueci agora, mas está na segunda colocação na tabela de classificação, né? E aí o Vitória vai... detalhe que o Vitória vai jogar esses dois jogos em casa, né? Ou seja, conta aí com o apoio do torcedor, né? Vamos ver se a torcida do Vitória vai lotar o Barradão. Já que o Vitória deu 3-1 no Barcelona de Ilhéus ontem. E os próximos jogos do Vitória são justamente contra o Jacuipense no Barradão e na última rodada contra o Barcelona de Ilhéus. Barcelona de Ilhéus que está em sétimo lugar, né? Então, o Vitória está com 10 pontos, o Barcelona com 8. Aí pode ser que seja aí uma briga pela última vaga, né? Sim. No momento o Jacuipense está com 13, então tá, é o vice-líder, né, da competição. Então o Vitória precisa vencer o Jacuipense, tanto para o Jacuipense não desgarrar, né? Sim. Como para encostar ali número de pontos e na última rodada ver quem fica com a vaga. Os outros dois times que estão no G4 no momento são a Juazeirense, com 13 também, e o Itabuna com 12. Que queda do Itabuna, é isso, Martín. Lembrando que o Itabuna ainda vai jogar contra o Bahia, justamente na última rodada. Que queda, então... o Itabuna começou bem, dando goleada no Vitória. Exatamente. Na primeira colocação do Campeonato Baiano. Aí chegou nos 11 pontos, meu caro Emerson. Estacionou o Itabuna e agora está somando 12 pontinhos ali, mas estacionou. O Itabuna parece que esqueceu como joga a bola. Ao contrário do Itabuna, a Juazeirense vem fazendo uma campanha de recuperação, né? Porque iniciou o campeonato mal, o treinador Rodrigo Chagas foi, inclusive, demitido, né? E agora a Juazeirense está aí basicamente encaminhada a classificação em terceiro lugar com 13 pontos. Muito difícil não se classificar, mas fez um campeonato aí de recuperação, né? Chegou o Carlos Abelo lá, que conhece como todos a equipe da Juazeirense. O Rodrigo Chagas decepcionou no Jacuipense, decepcionou na Juazeirense, um treinador que existia muita expectativa em relação a ele quando foi lançado no Vitória, mas dois clubes baianos... Rodrigo, uma dica, tá na hora de sair aqui do futebol baiano. Respira novos ares. Respirar para você não ficar marcado de ser treinador de time daqui do interior, vai rodar um pouquinho, vai em outros estados. Isso. Esquece um pouquinho o futebol baiano. Bahia de Feira é... brigando ali para não cair, infelizmente, né? Talvez seja a decepção, né? Do campeonato. A decepção do campeonato para mim é o Bahia de Feira. O Bahia de Feira e o Atlético, né? O Atlético que também acabou perdendo por Vitória. O Atlético pelos dois últimos anos. Isso, né, exatamente. Agora, e pelo investimento também, né? Montou um time a nível Campeonato Baiano bem interessante e não está conseguindo, né, figurar lá em cima da tabela. E o Bahia de Feira por toda a estrutura que tem, né? Exato. A gente fica
toda estrutura mesmo, viu? A Arena Cajueiro, eu já falei aqui na Arena Benilson, sou fã, um local muito bonito e que prepara seus atletas, mas infelizmente o futebol é resultado, né, velho? Nas quatro linhas. Tomara que o Bahia de Feira não caia, mas a Doce Mel parece que já foi. Doce Mel já foi. E o Jacobinense está aí brigando para conseguir se manter no primeiro aninho da Jacobinense aí na Série A do Campeonato Baiano, brigando para se manter. Pois é, faltam duas rodadinhas para o fim do Campeonato Baiano. A gente vai falar muito sobre o Campeonato Baiano aqui. Mas antes, Luiz San Martín, deixa eu falar um negócio aqui. Diga aí. Ô, meu caro Emerson, tem um treinador que passou pelo Vitória que pode assumir a seleção brasileira. E aí eu quero mostrar a foto para os seguidores aí do Benilson. Olha lá. Rapaz, ele mesmo. E aí eu vou explicar essa situação. O Vitória aparecendo em algo melhor, hein? Deixa eu explicar a situação do Ramon Menezes. O Ramon Menezes, por sinal, está até disputando um torneio. O Sul-Americano Sub-20, que é classificatório para a Copa do Mundo. E o Brasil, com o resultado de ontem, venceu 2-0. O Paraguai se classificou para a Copa do Mundo. Deixa aí a foto dele um pouquinho para explicar aí os seguidores do Menezes. Por que o Ramon Menezes pode assumir a seleção brasileira? É o seguinte: o Brasil vai jogar dois amistosos em março. Pera aí. É data FIFA, né? Tem data FIFA. O Brasil pode jogar um, como pode jogar dois, mas tem que jogar pelo menos uma partida em março. Sim. O Edinaldo Rodrigues, o presidente da CBF, ele tenta, viu, Emerson, passar uma ideia de tranquilidade, viu, Luiz San Martín? Que tem treinador engatilhado, que tá tudo resolvido. Mas pra mim, o Edinaldo tá perdido. Tá completamente perdido, eu também acho. Não sabe se tem estrangeiro. Pode voltar pra gente ali, Emerson. Não sabe se vai contratar um estrangeiro, porque, ao que parece, o estrangeiro que eles querem é o Ancelotti. Isso. E parece que ele não vem. Ele tem até junho aí para dizer, porque é quando acaba o contrato dele com o Real Madrid. O Abel Ferreira, a imprensa paulista já disse que eles não querem o Abel Ferreira. E tem a opção do Dorival Júnior. E também tem o Luiz Henrique, exatamente. Tem o Luiz Henrique. Mas o Luiz Henrique tem um clube que quer ele, acho que é o Chelsea, que está querendo ele para a próxima temporada. E eu também acho que de todos esses, o Luiz Henrique foi o que teve a taxa de não aceitação, né, do torcedor maior. E aí entra no que, Luiz San Martín? E aí que eu vou falar com você, quero conversar com você. Para mim, agora, nesse momento, eles estão atirando e jogando o nome. Deixa o nome vazar. Sabe quando um cara lá de dentro te solta uma notícia para você pegar e lançar aqui no Benilson? A mesma coisa. Tá deixando o nome vazar. O que agradar o torcedor é o que eles vão insistir. Exatamente. Por exemplo, o Ancelotti agradou o Galvão Bueno. Uhum. Então isso já pesa. É o que Galvão tá fazendo campanha para assumir a seleção brasileira. Então, para mim, isso pesa. Mas, por outro lado, velho, me desculpe, Edinaldo, você foi presidente aqui da FBF. Federação Baiana de Futebol, mas soa, assim como foi toda a sua gestão aqui na Federação Baiana de Futebol, soa para mim como um grande amadorismo. Desorganização. Porque você chegar em março, eu acho que nunca na história da seleção brasileira aconteceu. A seleção entrou em campo com um treinador interino. Sim. Também a seleção principal. Eu não lembro. Assim, já aconteceram situações onde o treinador não pôde estar. Tipo, tinha um treinador e ele não pôde estar presente em tal jogo, e aí um auxiliar assumiu, né? Ou então foi expulso, enfim. Mas uma situação onde o Brasil não tem um técnico e vai precisar colocar um interino, é complicado. Eu não lembro. Você lembra, Emerson, de alguma? Eu também não lembro. Se alguém lembrar. Puxando aí, pela memória aqui, eu também não lembro. Deixa nos comentários, mas eu não lembro da seleção brasileira disputar uma partida, até um amistoso mesmo, com um treinador interino. E o Ramon Menezes é o treinador da seleção sub-20, e por isso o ex-treinador do Vitória, o último trabalho dele foi no Vitória. Sim, antes da seleção. Um trabalho pífio, por sinal. Muito ruim, muito ruim. Não sei por que Ramon Menezes foi parar na seleção brasileira. Exato. Não sei por que ele foi parar na seleção brasileira. É muito daquilo que a gente conversou uma vez, inclusive, eu acho que foi durante a Copa, que a CBF não tem um projeto de fazer jogadores para a seleção, não tem um projeto de fazer técnicos para a seleção, né? Sim. Eles... E aí entra questões financeiras, né? Que, enfim, financeiramente, às vezes, para o treinador não é mais interessante estar na seleção, é muito melhor o clube que paga mais, enfim. Mas a CBF não tem um projeto de fazer um treinador dentro das categorias de base da seleção brasileira para um dia ele vir e assumir o principal. Então, aí é o caso
de vários treinadores que foram da seleção de base do Brasil uhum. e que se queimaram no mercado brasileiro de clubes. É o Alexandre Galo, é o Rogério Micali, entendeu? O Micali que foi campeão, né? Foi campeão, o Jardine. Assim, são todos treinadores que foram da seleção de base e que não tem mercado no futebol brasileiro da Série A, por exemplo. Nem a Série B. O próprio Ney Franco. O Ney Franco foi da... Não, perdão. Foi o falecido Vadão, né? É. Que foi da feminina. Da feminina. O Ney Franco também teve nas categorias de base da seleção. Você lembrou do nome do Micali, cara? O Micali foi campeão, não sei se você Olímpico. Lembra. Que Olímpico? A seleção não estava indo bem, foi Olímpico. Sim. A seleção não estava indo bem no torneio. Aí Tite foi visitar a seleção. Tite estava em alta na época. Tava surfando na onda. Uhum. Aí Tite foi visitar a seleção brasileira olímpica. Aí olha que sacanagem fizeram com o Micali. Disseram que foi Tite que passou instruções para ele, para a seleção conseguir ganhar o título. Ou seja, não foi o cara que ganhou o título, não. Foi o Tite. Foi Tite que deu dicas para ele, para a seleção brasileira ganhar o título. Então, como o Luiz está falando aí, não tem organização. O Vinícius Henrique, que é um colega meu, ele até mandou mensagem aqui. Ele fala que ele defende, eu não vi ninguém falando sobre isso, mas ele diz que o treinador da seleção, não sei se é maluquice da cabeça dele, não sei o que é, ele diz que o treinador da seleção, mais ou menos na linha que você está falando aí, será o Kaká. Será, ué? Ele diz isso. Kaká nunca teve trabalho como treinador. É porque o Kaká, ele tá fazendo aqueles cursos de licença, né, da CBF. E às vezes a CBF tem essa maluquice aí, foi com Dunga... Foi com Falcão, né? Uhum. Vamos ver aí. Todo santo dia ele me fala isso. Que da seleção brasileira. É uma boa teoria da conspiração aí. Se realmente vai acontecer, vamos ver. Mas é uma possibilidade. Que o Kaká, tá fazendo esses cursos, né? Pro Academy, se eu não me engano. Isso. Da CBF. Licença A, B... Isso. E aí, quando ele terminar esse curso, né? Se ele fizer todos os cursos, né, que são 3 ou 4, agora sim, são cursos que não são cursos de 3, 4 meses, são cursos de 2, 3 anos. Então, assim, é algo que vai demorar, eu acredito ainda, é por isso que eu acho que talvez o Kaká não seja para esse momento. Mas eu acho que, sinceramente, o plano A do Edinaldo é o Ancelotti. Uhum. Né? Só que ele vai precisar esperar esses 6 meses aí. Pode chegar lá em junho e o cara fala... Não vem, exatamente. Não, exatamente. Então, assim, pode ser um tiro no pé, porque é um ciclo de 4 anos. Né? A gente sabe que o ciclo da seleção brasileira é um ciclo que é feito de momentos, porque o time não está junto sempre. É data FIFA, então dia que tem eliminatórias, Copa América e tal. Sim. Então é um trabalho que, apesar de ser em 4 anos, não é um trabalho longo. Porque justamente o time só tá junto em situações esporádicas. Então você perder 6 meses desse trabalho é um tempo muito grande. Não é um tempo curto. Né? É um tempo que é grande. Então, assim, e é logo no começo do trabalho. Então você vai acabar saindo atrás em relação ao planejamento de outras seleções. Né? Então, assim, pode ser um tiro no pé da CBF aí. Como você falou, eu acho que o Edinaldo está sendo muito, tipo assim, está demonstrando uma falta de organização tremenda. Ele tenta, para mim, ele tenta passar um ar de tranquilidade. Tranquilidade que não existe. Que não existe. Mas vamos ver aí. Assim, Ramon Menezes, como a gente falou aqui, é um técnico que não está preparado para ser treinador da seleção brasileira. Está tendo sucesso aí na Sub-20. Eu acredito que, pelo que eu vi dos jogos, muito mais pela qualidade dos jogadores, que é uma safra, assim, absurda. E olha que tem um monte de jogador que poderia estar e que os clubes não liberaram. Exatamente. Do Endrick, exatamente, do Palmeiras. Do Palmeiras. Então, assim, é uma safra muito boa, até um pouco parecida com o que foi a época do Neymar, quando o Neymar jogou o Sul-Americano, que o Brasil também foi campeão. Cara, Neymar, Danilo, Alexandro, William José, Lucas Moura. Vários jogadores que naquela época eram tidos como grandes futuros craques. Exatamente. Então essa geração tem um pouco parecido com isso, né? Tem o Vitor Roque, tem o André Santos, o Marlon Gomes. Então, tem um conjunto muito bom de jogadores, né? Acredito que a qualidade técnica dos jogadores está sobressaindo para o trabalho do Ramon Menezes estar sendo reconhecido assim. Rapaz, eu sei que tem torcedor, viu? Tem um torcedor corintiano aqui. Eu não sei se ele é Corinthians, se ele é Bahia, eu não sei que diacho ele é. Ele já veio me dizer aqui que o treinador da seleção brasileira é Fernando Lázaro. Não tem nada.
Leva Fernando Lázaro. Excelente grande trabalho Corinthians, do Corinthians. Grande Corinthians. Imagina. Grande Corinthians. Da situação desse rapaz que fica aqui falando. Falando. Tem gente que apelida ele já na internet, viu, Luiz Sabatinho? Pera aí, pera aí. Louro José? É, nosso Louro José. Pera aí, mas você tá vendo que o Corinthians tá jogando muito bem? Tô. Renato Augusto, jogando muito. Mas vamos ver como é. Tá no fino da bola. Espera a Série A começar. O Paulista é isso, mas não é isso tudo, não. Não. Calma. Eu sei que meu time para o Campeonato Brasileiro, possa ser que eu não brigue para ganhar, porque é um campeonato muito longo. Sim. O meu jogador já tem uma faixa de idade um pouco para um campeonato tão longo, mas Paulista, Copa do Brasil, Libertadores, vai ter problema aí, viu? Eu vou cobrar, viu? Pode cobrar, vê se não vai ter problema. E eu tô com pena também, viu, Luciano Martins, nesse papo de seleção brasileira, antes da gente acabar. Todo quem assiste o Arena B News conhece aqui o nosso amigo Théo Mazzoni. Sim. Tô com pena dele, viu, Théo? Porque eu acho que vão ser mais 4 aninhos aí. Sem nada. Mais 8, no caso, pra ele ter alguma esperança, né? Théo, me perdoe, mas eu acho que com esse tipo de organização aí. Tá complicado, tá complicado. Eu acho que não vai dar, não, Théo. Neymar vai parar de jogar e você não vai ver Neymar conquistar esse título mundial. Agora, Luiz Martins, vamos lá com o Sport Clube Vitória. Falar de aí, falar de Vitória. Vitória que venceu fora de casa. Luiz Martins já deu uma breve análise aí do que ele vai falar sobre o Sport Clube Vitória. Não jogou bem. Não jogou bem. Não jogou bem, mas jogadores... O que você está rindo, rapaz? Oxente, rapaz. Você tá rindo, meu, pelo amor de Deus, rapaz. Falar do Vitória em paz, rapaz. Não, porque você falou que o Vitória não jogou bem. Não jogou bem. Mais uma vez. Mais uma vez. Sim. E quando jogou bem? Não. Esse ano ainda não. Então o Vitória ainda continua sem jogar bem o ano inteiro. Tá em formação. É um time. E você acha o que, Luiz? Tá quieto, cabisbaixo? Tá triste? Tá tranquilo, pô. Tô tranquilo. Vitória agora batido, vai. Vitória tá entrando nos trilhos, pô. Vitória tá entrando. Vitória está entrando nos trilhos, eu tenho certeza disso aí. Léo Condé agora vai ser o futuro do Vitória. É, o Vitória que ontem tava com o treinador interino, falando interino, e o Ricardo Amadeu, o Amadeuzinho. O bom de vale tudo, tava lá na beira do gramado. É, não pode falar muito, não, porque o cara é bom no soco, viu? Pelo menos ele mostrou isso na Série C. É, o Ricardo Amadeu tava lá na beira do gramado. É, depois eu dou a bronca, viu? Na assessoria de comunicação do Vitória. Depois eu dou a bronca, mas vamos lá ver o VT dos melhores momentos do Sport Clube Vitória. Chama acesa, o Vitória conseguiu vencer o Atlético de Alagoinhas fora de casa e chegou na quinta colocação do Campeonato Baiano, mantendo vivas as expectativas de classificação para a semifinal do campeonato. O jogo foi marcado por poucas oportunidades de gols, mas o Vitória conseguiu contar com as estrelas do meia Diego Torres e Léo Gamalho. Aos 15 minutos do primeiro tempo, Railan recebeu um belo passe de Zeca e cruzou na área. A bola passou por Léo Gamalho e sobrou para Diego Torres acertar o ângulo do goleiro Fábio Lima. Na segunda etapa, Diego Torres chamou a responsabilidade mais uma vez e cobrou falta na cabeça de Léo Gamalho, que empurrou para a rede. O Carcará não desistiu da partida e ainda conseguiu diminuir o resultado aos 44 minutos. O atacante Misael aproveitou uma bola que rondava pela área e marcou. Chama acesa, o Vitória conseguiu vencer. Se vocês soubessem
como é a resenha aqui quando tá rolando esse VT, a gente vendo esses melhores momentos. Pois é, Vitória teve a sorte, viu? Vou dizer sorte. Vitória venceu 2-1, resultado importante, mantém viva a chama de classificação do Vitória poder enfrentar o Bahia aí, do Emerson, que ele tá ansioso por isso, por esse confronto. Tá querendo mais bavê esse ano. Prefiro a final. Tá certo. Na semi não é tão legal não, mas a final, imagina uma final bavê. Tá na hora, né? É, já tá na hora de voltar. Tá, né? O Bahia e Vitória tem que fazer isso, pô. É vergonhoso já. É. Tá na hora de ter uma final bavê no Campeonato Baiano. E os dois times agora não tem desculpa, todo mundo jogando com seu elenco principal. Mas é isso aí. E o Vitória ontem teve dois caras que chamaram a responsabilidade, né, Luiz? Uhum. O Diego Torres, jogador do Vitória, meio de campo, que começa a demonstrar aquilo que o torcedor espera dele, organizar o meio de campo, achar os jogadores jogadores de ataque, comandar as ações ofensivas do Vitória. A torcida do Vitória espera isso dele. Exatamente. E começa a demonstrar isso. Não pelo jogo de ontem, mas pelo menos há três partidas. Três partidas para cá, ele vem melhorando muito. Ele vem melhorando muito. E o Léo Gamalho, como a gente tava falando aqui no off, a bola chega no cara, velho, é gol. É gol, é gol. É gol. Tem jeito. Se três bolas chegarem nele durante a partida, uma com certeza ele vai fazer. Uma com certeza ele vai fazer. E assim, ontem o Vitória realmente ganhou por causa da qualidade técnica desses dois jogadores que você citou aqui. Uhum. Tiveram alguns outros jogadores que eu gostei também da partida. O Railan, novamente, fez uma ótima partida. Mais uma assistência, sim, né? São quatro assistências em 9 jogos. Rapaz, do Railan. Falando que eu tenho um dado. Outro que jogou muito bem novamente foi o Zeca, né? É um lateral, lógico, né? Pelo fato da perna trocada, ele tem um estilo de jogo muito diferente. Ele é um lateral que ele joga mais por dentro, construindo. Mas ontem ele ajudou muito a saída de bola do Vitória. Então, os dois laterais do Vitória achei que jogaram bem, né? O Diego Torres, o Léo Gamalho também, fazendo o que se espera dele, gol. Achei que o Lucas Arcanjo fez uma boa partida, uma partida segura. Não, aí eu não vou aceitar que você fale isso. Com esse, Emerson, por favor, puxa esse gol. Como a gente falou aqui. O Lucas Arcanjo tomou aí do Thiago Lopes. Mas ali, mas entenda, o que eu achei ali, que ele fez uma aquele pulo dele foi espalhafatoso. Mas ele pula pra dentro do gol de novo. Mas aquele gol ali, mas ele não ia chegar naquela bola ali. Ele não ia chegar. O que foi feio foi ele se jogava parecendo um sapo se jogando assim. Mas era um gol que iria acontecer. Pra mim, o erro ali maior foi da defesa do Vitória, que naquele momento tinha três zagueiros em campo. E tomou um gol de troca de passe aéreo na zaga. E quem fez o gol, ele tinha... Era baixo, um pouco mais no meio. Misael, ex-atacante do Bahia. É baixinho. Baixinho. Então, assim... Não dá pra um goleiro pular pra dentro do gol daquele jeito ali. Beleza, vamos deixar aí. Olha aí, meu irmão. Não dá, velho. Aí foi a defesa. Vai passar. Agora aí, ó. Foi a defesa. Aí, passar, olha lá. Aí, a bola é cruzada, cabeceia pra dentro. Lucas Arcanjo! Não, o pulo dele é ridículo. Não. O pulo dele é ridículo. Eu acho... Era melhor ele nem sair na foto. Era melhor ficar paradão. Eu acho que ele pode ter pensado que o jogador ia cabecear reto. Aí o rapaz cabeceou pro chão. Não, foi feio, foi feio. O pulo dele foi feio. O pulo dele foi feio. Culpa dele não. Não, tô pensando, mas assim... Vitória não tomou mais gol por causa dele. Segurou as bolas. Ele acha que ele foi seguro durante o jogo, entendeu? Passou segurança. E é isso aí, enfim. Mas o fato é que o Vitória... Não dá pra disputar a Série B, não. O Vitória tem que ficar de olho no mercado para goleiros. Isso é um fato. Agora, ontem, assim, o time fez uma partida muito abaixo. Muito abaixo. O que é que você achou? Achei que foi mal. Apareceu pouco pro jogo. Tem justificativa esse retorno do Thiago Lopes? Assim, eu acho que na primeira passagem dele, ele tinha características que nesse momento o Vitória talvez precise, que é um jogador de arrancada, um jogador de força física, né? Foi 2020, né, que ele teve aqui. Ele ali, junto com o Matheus Frizo, que chegaram na mesma época, ajudaram muito o Vitória na reta final para se livrar do rebaixamento. Lógico, quem salvou o Vitória aquele ano foi o Léo Ceará, que fez 18 gols na Série B. Mas ele ajudou também. Eu gostei dele dessa passagem. Mas talvez hoje em dia eu não traria, porque assim, ele...
O único lugar que ele foi bem foi no Vitória, sendo que ele jogou 6 meses. Uhum. Né? Antigamente, no Curitiba, ele, a galera não gostava dele. Jogou 2 anos no Sport, o pessoal também não gostou do Thiago Lopes. Então, não sei se realmente foi uma contratação interessante. E ontem ele não jogou bem. Tem a questão de que, pô, ele treinou 3 dias só, então falta de entrosamento, enfim. Mas vamos ver aí se ele pode ajudar. Eu acho que, assim, o Vitória não pode tratar a negociação dele como uma negociação de um cara para chegar para ser titular. Mas é o que aparenta. Vou falar. Né? Foi o que ficou parecendo. Exatamente. É que chegou no aeroporto, vestiu a camisa e foi jogar. Exatamente. O Vitória, você falou aí, não treinou. O Vitória fez o regenerativo. Exato. Na segunda, no domingo, na segunda, não é isso? Não, teve um dia de folga, se reapresentou na segunda. Mas fez regenerativo. Regenerativozão. E só teve um treino pro jogo. Então, terça-feira, aquele rachão, não sei o quê. O Thiago Lopes desceu do aeroporto, botou... Ó, meu irmão, o bicho tá pegando lá, bota a camisa aí, meu irmão. Mas aí entra muito daquilo que a gente falou, da falta do planejamento ruim que o Vitória fez. Sim. Porque a gente vai pegar Rafinha machucado, Oswaldo não, até agora não demonstrou para que veio, né? Não vem jogando eu bem. Discordo. Eu passo pano pro Oswaldo. Não é xará não, mas eu passo pano. Então, o Rafinha machucado, o Oswaldo numa fase ruim, Alisson Santos... Né? Que é uma incógnita, é uma interrogação. Tinha que prestar o menino. Entendeu? O Dibli, que foi mal ontem também, achei ele muito... Ele que se demonstrou um jogador voluntarioso. Ontem achei que ele prendeu demais a bola, quis carregar demais. Assim, não é que eu não gosto dele não, mas achei que ontem ele fez uma partida muito abaixo. E agora o Thiago Lopes, que na realidade nem é um atacante, é um meia. É um meia. Né? É um meia, de arranjo. Ele joga ali na região do Torres, né? Exato. Só exato. Que ali ele... Mas com características diferentes. Com características diferentes. Exatamente. Né? Mas que eles jogam ali na mesma região. E foi até um ponto positivo para o Amadeu. Eles não estavam se embolando. Exatamente. Eu acho que tava bem definido na cabeça dos dois que em faixa de campo eles iam atuar. Agora ontem, dois caras que eu assim, não gostei da partida, achei muito ruim, foi o Léo Gomes. Achei que ele fez uma partida muito, muito abaixo do que ele já demonstrou. No sentido de organização da saída de bola do Vitória. Sim. O Léo sempre é o cara que dá o primeiro passo na saída do jogo do Vitória. Ontem ele não estava dando o primeiro passe, não sei porquê, se foi alguma mexida em relação a isso, né? Alguma orientação. Mas ele faz bem essa saída. Uhum. Então, ontem ele não apareceu pro jogo, o Léo Gomes. Né? E ele é um cara importantíssimo para o começo da organização do Vitória. E o GG também, não gostei novamente. Acho que essa função de segundo homem não é pro GG. Ele, nas partidas que ele disputou de segundo homem de meio de campo, ele não foi bem. Né? As partidas que ele se demonstrou uma qualidade melhor foi realmente jogando de terceiro homem. E aí ele e o Diego Torres, meu irmão, que se matem para descobrir quem é que vai ser titular. No momento é o Diego Torres, pelos últimos 3 jogos que vem fazendo. Fez 2 gols, deu assistência. Mas o GG ali de segundo homem não tá funcionando. Deixa eu te chamar a atenção aqui para um dado. Vou dar o crédito aqui para a galera do Mercado do Leão, que trouxe esse dado aqui. A galera do Instagram faz um trabalho bem bacana aí, a galera do Mercado do Leão, que acompanha o Sport Clube Vitória. Nos últimos anos, laterais direitos do Vitória. Presta atenção nesse dado, viu, Emerson? Presta atenção, viu? Aqui, ó. Patrick, 2017, lateral direito do Vitória. 49 jogos, 3 assistências. O Patrick, quem lembra aí, era um lateral ofensivo. Ofensivo. 49 jogos, 3 assistências. Jefferson, Deus me livre. 2018, 44 jogos, 1 assistência. O Jefferson com o Jota, né? Lateral direito. O lateral direito, com o Jota. Aí a gente vai, esse aqui eu até fiquei surpreso, porque eu gostava muito, era um cara que eu passava pano. Todo mundo metia o pau nele, mas eu passava pano. 2019-2020, Van. Sim. 2 temporadas, 73 jogos, 1 assistência. Que era também um lateral... Ofensivo. Caía ali pra dentro. Sim. Puxava pra perna esquerda, batia pro gol, a bola ia na lua. Era daquele jeito. 2021, Raul Prata. 31 jogos, 1 assistência. A lateral do Vitória. 2022, Alemão. 30 jogos, melhorou. 4 assistências. 30 jogos. Alemão passava pano, você não gostava. 4 assistências. Alemão nunca gostei. E aí a gente vem pro Railan, que o Luiz Samartin falou que tá gostando do Railan. O Railan tem 9 jogos com a camisa do Vitória, já tem 4 assistências. Sim. Ou seja, mostra que o Vitória sofreu durante anos
com a lateral direita e finalmente parece que arranjou um lateral direita, um lateral direito que pelo menos sabe cruzar. Exatamente. E além disso, o torcedor da Vitória pode ficar, entre aspas, tranquilo, que a gente trouxe isso em matéria. O Railan, ele tem 30% de seus direitos federativos ligado à Uniagro, que é a patrocinadora do Vitória, um dos patrocinadores masters. Então, o Railan, ele é um jogador que tem uma porcentagem do Vitória, tem uma porcentagem da Uniagro, né, 30%, e tem uma porcentagem, se não me engano, ainda do Jacuipense, que é o clube formador. Então, assim, não vai ser tão simples tirarem Railan do Vitória. Mas, chegando a uma proposta aí que seja vantajosa financeiramente, não vai ter jeito de segurar. Mas é um jogador que desse início de temporada tá assim, lógico, é muito cedo também. Os números dele são ótimos para esse início de temporada. Mas a gente tem que ver aí, com o passar do tempo, né, com o passar dos anos, com os adversários sendo mais qualificados numa Série B, numa Copa do Brasil, para ver se ele vai continuar mantendo esse nível de atuação. Mas com certeza, nesse início de temporada, para mim ele é o melhor jogador do time. Assim, é o jogador mais constante, sempre tem uma atuação boa ali. Ou mais. E a gente chama atenção pro torcedor para a questão da lateral direita do Vitória, porque o torcedor do Vitória tem marcado aí na mente, não que os caras tenham sido primor, não, mas eram os caras que pelo menos cumpriam o papel deles. Nino Paraíba, o Apodi. São dois caras que a torcida do Vitória tem como referência. O próprio Ayrton ali em 2013. Sim, o próprio Ayrton também, que batia muito bem falta. Muito bem mesmo falta. Mas são esses caras que a torcida do Vitória tem na mente. Pois é, Luísa Martins, vamos falar agora um pouquinho do Esporte Clube Bahia. Já tem gente comemorando, velho. A gente nem começou a falar do Esporte Clube Bahia. É porque não tem uma câmera aqui, gente. Aqui de meu lado aqui. Tinha que ter uma câmera. Ô, meu amigo Guto Alves, por favor, bota uma câmera aqui pra pegar aquele cidadão lá. As reações, as caras de bocas dele. Bastidor, todo mundo gosta. Todo mundo já quer saber quem é o Emerson. Essa é a verdade. Todo mundo quer ver a cara do homem. A cara do homem. Colocar um hino aqui do Bahia, para quando você for colocar, a gente... Tá bom, pode, fica à vontade. Não sei se meu parceiro de bancada vai gostar muito desse hino do Bahia, não. Ele sempre gosta. Ele começou a sorrir. Quando fala Bahia, eu sempre sorrio, meu irmão. Minha vida é feliz, graças a Deus. Pois é, o treinador Renato Paiva, mais uma vez ali, voltou à sua formação, pelo menos, no início da partida. Voltou à sua formação original, sacou mais uma vez o Ricardo Goulart, pelo menos no início da partida. Claro que a gente vai comentar muito ainda sobre o jogo do Bahia. E foi para a zaga ali com o David Duarte. E aí eu já começo com o calo. Olha, o Bahia contratou 4 zagueiros para a temporada. Sim. Raul Gustavo, Canives, David Duarte e o Marco Vitor. No início da temporada, eu falei, e o Luiz também falou aqui, jogadores que todos com as mesmas características, jogadores altos que sabem sair jogando, que tem essa qualidade técnica para sair jogando, que é o estilo de jogo do Renato Paiva. Mas parece que já começa a dificultar o trabalho do Renato Paiva ter 4 jogadores iguais, porque os 4 entregam a mesma coisa. E O Raul Gustavo, não o Canibis, que não jogou essa partida, mas já não estava na última que tinha jogado, antes de ter a lesão muscular, já começam a passar uma certa desconfiança para o torcedor do Bahia, Luiz. Antes da gente passar o VT, eu queria que você falasse desses zagueiros do Esporte Clube Bahia. Antes de falar dos zagueiros, eu queria que você me permitisse aqui, em nome... Eu permito nada. Em meu nome, em seu nome, em nome do Ben News. Ontem aconteceu né, uma situação, o nosso colega de trabalho, o Bruno Queiroz, recebeu uma homenagem do Bahia, de todos os torcedores que estiveram lá presentes na Fonte Nova. Bruno, que está lutando contra o câncer, pegou todo mundo de surpresa, né, com essa notícia, essa notícia complicada aí, mas desejamos aqui uma pronta recuperação. Bruno, você é um cara muito forte, um cara querido. Né? Eu conheço você há algum tempo, desde a época de faculdade. Sempre foi um cara que me tratou muito bem, né? Um cara gente boa, gente fina, parceiro realmente. Parceiro de profissão, né? Nossa profissão, que muitas vezes a gente acaba não tendo parceiros, né? Ou parceiros que acabam passando a perna ali na gente. O Bruno se mostra um cara aí, muito gente boa, muito amigo, muito colega. Então, uma pronta recuperação para você, viu, meu amigo? E para quem não lembra do Bruno Queiroz, cara, Bruno Queiroz era um dos melhores setoristas do Bahia. Isso. Ele era do Jornal Correio. E furo de reportagem no Bahia era com o Bruno Queiroz.
E aí o Belintano, que não é besta, foi lá e falou, velho, deixa eu tirar esse cara, véio. Vou pegar esse cara e botar cá dentro. É, foi o primeiro, foi o Marcelo Santana. Isso. Ah, o Marcelo, exato. É, Marcelo Santana chamou ele para assessoria de imprensa do Bahia. É, continuou com o Belintano pela competência. Isso. Pela competência dele. Infelizmente passa por esse probleminha aí. E espera, a gente espera que ele se recupere. Vai se recuperar, com certeza. Fé em Deus. Espera isso. Até porque é um cara muito bacana. Isso. Eu não tenho muito contato com o Bruno Queiroz, não, mas meu irmão também, que é jornalista, tem, estudou com ele, foi na mesma sala e fala que é um cara 100%, 100% do bem. Pessoal do bem, pessoal do bem. Aí voltando a falar agora aqui do time, em relação aos zagueiros do Bahia, que como você mesmo falou, foi a posição do gramado onde o time teve um investimento maior, no sentido de mais jogadores contratados. É, realmente parece aquela coisa, né? Ah, o leite do time é aonde? Uhum. Nesse momento parece que é a zaga do Bahia, né? Porque vem sendo falhas constantes em jogos seguidos, né? O Raul Gustavo aí, desde o Bavi, vem falhando. Sim. Então, falhas parecidas na saída de bola, ou então em botes errados. O pênalti que ele cometeu ontem foi infantil. Apesar de ter sido uma jogada onde o atleta do Bahia de Feira realmente estava impedido, não deveria ter sido marcado o pênalti, mas ele fez um pênalti infantil. Não precisava ter feito aquele pênalti, estava no chão, enfim. É, mas o torcedor do Bahia começa a ter uma desconfiança na segurança que sua zaga pode passar, né? Pro gol. E também porque o Bahia joga com dois laterais que são majoritariamente ofensivos. O Chaves, né, pela esquerda, e o Cicinho pela direita também. Então, as duplas de zaga acaba ficando um pouco sobrecarregada nesse esquema, que na realidade, como a gente já comentou aqui algumas vezes, o esquema do Renato Paiva é realmente um esquema que prioriza o ataque, que prioriza a posse de bola. Sim. Mas em situações que podem e devem acontecer durante a temporada, o Bahia vai precisar dar a bola para o adversário e jogar, jogar no contra-ataque, jogar, né, na retranca. Então, o torcedor do Bahia fica... Os torcedores que eu conheço, que vem comentando, que eu vejo no Twitter, estão realmente desconfiados dessa zaga aí. E realmente é algo que precisa, né, abrir o olho, porque falhar uma ou duas vezes é normal. Agora, falhar todos os jogos é complicado. E outra coisa, Rezende saiu... O sistema defensivo do Bahia exatamente, parece que acabou. Né? Exatamente. Parece que o Bahia vai depender da temporada de um jogador. Exatamente. Que nem zagueiro é volante. É volante. Né? Mas que parece que era o cara do sistema defensivo do Renato Paiva. Lembrando, seu Emerson, só para lembrar para você, dia 14 de fevereiro, o Bahia vai ter o principal teste da temporada, quando o Bahia vai enfrentar o Fortaleza na Copa do Nordeste. Ele tá dizendo ali já, tá dando palpite dele, 2-0, dia 14 de fevereiro. Mas vamos lá, vamos no VT do Esporte Clube Bahia, na Arena Fonte Nova. Bahia e Bahia de Feira entraram em campo para um público de 14 mil pessoas na Arena Fonte Nova. O jogo contou com dois momentos bem distintos, com o Bahia de Feira dono das ações na primeira etapa e o Esquadrão tomando conta do jogo no segundo tempo. Os visitantes saíram na frente com Thiago Corrêa, em pênalti muito questionado pelo torcedor do Bahia. Após irem para o vestiário sob vaia da torcida, o Bahia melhorou na segunda etapa e Everaldo chamou a responsabilidade, marcando dois gols com a camisa tricolor e fazendo as pazes com o torcedor. O ponto baixo da torcida foi a atuação de Diego Rosa, que foi substituído aos 31 minutos do primeiro tempo. O meio de campo deu espaço para o meio atacante Ricardo Goulart. Com o resultado, o Bahia garantiu a classificação para a semifinal do Campeonato Baiano. Durante a coletiva após a partida, o treinador Renato Paiva avaliou que os jogadores passaram por um momento de instabilidade. Muito simples, acalmá-los. Muito simples, acalmá-los. Ao contrário do outro dia em Ilhéus, foi tudo menos isso. Tiveram que me acalmar a mim. Acalmá-los, porque hoje o que eu sentia era claramente um tema de instabilidade emocional. De facto, essa instabilidade emocional aparece porque não jogámos bem,
porque falhámos, essencialmente, erros técnicos, passes, recepções, passes extraviados, depois algumas questões posicionais contra uma organização defensiva mais em espera, mais baixa, em que nós muitas das vezes estávamos quatro jogadores à frente do bloco. Quer dizer, depois falta gente no meio do bloco e por fora, eles se sentam confortáveis. Se estes quatro jogadores estavam dois, às vezes estava um e nós estávamos com quatro a sobrar. Não. A gente, se tiver um, a gente tem que eliminar com dois. Os dois zagueiros, por exemplo. Se tiverem dois, a gente tem que eliminar com três ou com quatro, mas mais subidos, com o apoio dos dois laterais. E esse foi o primeiro erro. E depois, trocávamos a bola ali, mas sem progressão. Ora, se eu não o atacar com bola, o colega não se mexe, não é? E é isto que vai passar. Eles estão tranquilos, fecham linhas, baixam linhas. Há uma coisa que um parênteses, que me agrada muito, porque é um elogio ao nosso jogo, é que as equipas cada vez se fecham mais e baixam mais e jogam mais em espera. Isso é um elogio ao nosso jogo. Isso significa que o respeito pelo nosso jogo ofensivo é muito grande. E isso deixa-me satisfeito. Agora, a gente tem é que encontrar antídotos para isto. E, no último jogo, foi o que foi, a finalização. Hoje, na primeira parte, não conseguimos encontrar antídotos. Não temos praticamente oportunidades de golo, a não ser uma bola parada, que a bola ficou debaixo da perna do goleiro. Se esta intranquilidade já estava um bocadinho grande, quando sofres primeiro, pior. Pior. E isto destruiu a minha equipa totalmente nesses momentos em questões emocionais. Pois quisemos fazer tudo à pressa, já estávamos atrás no placar. Quisemos fazer tudo à pressa. Se já estávamos com pouco critério, ficámos com menos, posicional. E depois quisemos fazer tudo à pressa, mas mal. Porque a gente pode jogar depressa e bem. A gente fez pressa e mal. Portanto, a partir daqui, calma, critério, tranquilidade, percepção posicional das alterações que fizemos, abrimos mais a equipa, subimos um bocadinho mais a equipa e tranquilizámos os jogadores. A partir daí a equipa começou a jogar e eu disse-lhes, depois de lhes dizer tudo o que teve mal na primeira parte, eu agora tive na segunda parte dizer-lhes que é a terceira vez que esta equipa recupera de uma desvantagem, apesar de depois ter de deixar-nos empatar com os Ferroviários, mas é a terceira vez que esta equipa recupera um resultado, o que demonstra personalidade, caráter, crença, ambição, e é isso que eu quero na equipa, independentemente de termos dado de avanço, e não devemos, mas depois fomos atrás do prejuízo e fizemos, atenção, que é o que eu vou dizer, para não me baterem, e fizemos uma muito boa segunda parte, em função do contexto que estava à nossa frente. Renato Paiva, o que ele não tem é nada de bobo. Ele não tem nada, nada, nada de bobo. Não tem nada experiente, cascudo, rodou o mundo, é de Portugal, mas já rodou o mundo todo. Foi campeão em outros países. É um cara cascudo, esperto. Olha, Renato Paiva, o que eu gostei de você é que você já está usando uma fitinha do Senhor do Bonfim. Eu nem percebi. Senhor do Bonfim está usando. Gostei, Renato Paiva. Isso aí, se inserindo na cultura Bahia da cidade, na cultura de Salvador. Olha lá a fitinha. Tô vendo. Deixa eu dizer aqui, ó. Primeiro fato, Luiz Martins. Para mim, é característica, a gente sabe, de treinador europeu e até de outros treinadores aqui. Treinador argentino, a gente sabe que é característica, mas na nossa cultura, como a gente avalia futebol, para mim o Renato Paiva atirou o garoto Diego Rosa aos leões. Uhum. Diego Rosa estava fazendo uma péssima partida, realmente uma péssima partida. Ah, o treinador tem que segurar, porque tem que segurar até o intervalo? Eu até acho que não, mas não é da cultura da gente um treinador chegar aos 31 minutos do primeiro tempo, vendo que o cara não tá bem, sacar o cara. Não é o normal. Tanto que o Diego Rosa tomou uma vaia dos 14 mil torcedores que estavam ali na Arena Fonte Nova, enquanto o Ricardo Goulart mudava. Eu entendi a mudança. Ele tava tentando, porque o Diego Rosa, o Bahia de Feira, fez o gol e buf,
colou o bumbum lá no gol. Estacionou um buzu na frente do gol. Estacionou um buzu. O Diego Rosa ali, e nada, errando do jeito que ele estava, não alteraria em nada a partida. E o Ricardo Goulart é o coringa do Renato Paiva. É o que ele acha que pode mudar a partida. Sim. Então ele mudou até o esquema quando entra o Ricardo Goulart. Ele volta para aquele esquema jogando com dois caras... Dois abertos. Eu entendi, mas eu acho que ele atirou o Diego Rosa aos leões. Cara, eu sinceramente não acho que o Diego Rosa estava fazendo uma partida ruim. Uhum. Mas também não estava fazendo nada que justificasse muito a presença dele. Sim. Em campo. Mas aí é um fator, como é que a gente pode dizer assim, é um fator de gestão de grupo. Né? Você, o Renato Paiva ainda não conhece o torcedor do Bahia, está conhecendo, e a torcedor do Bahia é chata em relação à vaia durante a partida, algo que eu acho completamente errado. Não tem razão alguma para você vaiar um jogador, vaiar o time durante o jogo. E a gente vai ouvir uma fala dele sobre isso. Acabou o jogo, você pode vaiar, meu irmão, pode xingar, pode fazer o que quiser. Apesar que eu discordo, mas vou deixar para falar. Pronto. Mas durante o jogo, eu acho que você tem que o torcedor que está no estádio ali tem que demonstrar apoio. Uhum. E aí ele tira um jogador novo, um jogador que na apresentação criou uma identidade ali com o torcedor, porque foi revelado no Vitória, mas é torcedor do Bahia desde criança. Então, enfim, acaba... E foi um jogador que é do Bahia, né? Tava no Grupo City, foi vendido ao Bahia, o Bahia comprou o Diego Rosa. Então, é um cara novo, que tem muito tempo, muita coisa pela frente aí. Então, assim, eu achei que foi desnecessário, né? Essa saída dele para a entrada do Goulart naquele momento. Como você falou, poderia ter segurado até o intervalo. Assim, a gente entende a situação... O Renato Paiva quis dar um choque ali, talvez, ainda no primeiro tempo. Mas a verdade também é que a alteração no primeiro tempo em nada mudou o panorama do jogo. Porque o Bahia continuou no primeiro tempo sem conseguir criar, sem conseguir definir bem as jogadas. Então, e aí, infelizmente, assim, talvez, na minha visão, o que acontece? O erro não é do Renato. Uhum. O erro é do torcedor que vai, é o cara. Sim. Saindo de campo com 30 mil de jogo. Como falei, na minha visão, não estava jogando mal, mas também não estava jogando nada... para justificar a presença dele em campo e uma estratégia do Renato Paiva para tornar o time um pouco mais ofensivo. Né? Eu acho que na arquibancada, o torcedor, o lado emocional, deixa o torcedor fazer essa análise aqui que a gente está fazendo. Sim. De entender o lado do treinador de fazer aquela mudança. Eu acho que é o cara está na emoção ali, vai, pô, tá vindo o treinador tirar com 31 minutos, é porque tá mal, vamos vaiar, vamos xingar. Para mim, o torcedor pensa nessa linha, a gente vai ver até o Renato Paiva falando disso aí, agora eu quero te provocar, Luiz Samar. Provocar. Ele gosta, né? E provocar o torcedor do Vitória. Desculpe, torcedor do Bahia, eu sei que é o bloco do Bahia aqui, mas eu vou falar de um jogador do Bahia. Me desculpe. Já vou me desculpando aqui. Mas o Diego Rosa, quando ele foi negociado, meu irmão, foi o Paulo Carneiro que negociou. Sim. O Diego Rosa. Foi massacrado porque disseram que perdeu uma joia. Sim. Perdeu uma joia. Que realmente parecia ser uma joia. Até porque o Grupo City veio aqui buscar ele no Grêmio. Foi. Ele estava jogando na seleção de base. Isso. E o Grupo City veio buscar. Mas na Europa ele jogou de tudo. Ele foi testado. Ele mesmo falou, não foi? Ele mesmo falou que foi testado em todas as posições. E parece que não agradou em nenhuma. No Bahia estão tentando, para mim, inventar ele ali de primeiro volante, mas pra mim não é a dele. Ele me lembra muito Guilherme Rende. Sim. Muito Guilherme Rende. Muito estilo de jogo, a forma de passadas largas. Passadas, né? Largas. Ele me lembra muito Guilherme Rende. E que não é o primeirão ali. Não pode ser. Você fez até uma comparação agora que eu não tinha pensado, mas é uma comparação muito parecida. É. A única diferença é que o Diego Rosa aparenta ser um jogador que tem um perfil físico de jogador, e o Guilherme Rende tinha perfil de barqueiro, né? Tem até hoje. Mas... Tá no CSA. Tá no CSA. Mas o Diego Rosa, eu também não vejo ele como um jogador de primeiro homem, pelas características. Tipo assim, ele demonstra ser um jogador que tem uma intimidade técnica com a bola, é um cobrador de falta, né? Aparece vez ou outra chutando de longe. Então, assim, não vejo ele como primeiro homem. Só que a concorrência pelo segundo homem de meio de campo do Bahia é muito maior do que a primeiro homem. Né? O primeiro homem ali, o Beto, tem o Rezende e ninguém mais. O segundo homem tem o Mugni, tem o Daniel. Então, assim, já é uma concorrência maior. Então, eu acho que o Renato Paiva, ele tem que, por mais que ele goste desse negócio de ter jogadores que joguem em posições, em mais de uma posição, né?
tem que ter definido o que cada um dos jogadores é. Ah, o Everaldo vai jogar de câmera 9, vai jogar de câmera 9. Ah, o Goulart até, a gente até entende, é porque assim. Ele realmente é um jogador onde você percebe que ele consegue desempenhar bem em ambas as funções. Exatamente. Mas, não é espetacular, mas é acima da média. Exatamente. Mas o Rezende vai jogar de primeiro volante? Vai jogar de primeiro volante. O Kaique vai jogar de ponta direita? Vai jogar de ponta direita. O Jacaré vai jogar de lateral? Vai jogar de lateral. Porque o Jacaré vai jogar de lateral. Tem dois jogos seguidos já. Então, três, na verdade, que ele jogou no Baiano, enquanto o Ferroviário e agora. Então, isso é uma coisa de treinador europeu. Gosta de ter jogador que joga mais de uma função, não sei o quê. Mas, cara, no futebol brasileiro é diferente. Você não pode cobrar, não pode querer que o jogador jogue bem em todas as posições. Você tem que definir uma posição ali pro jogador e falar, meu filho, você vai jogar nessa posição assim. Caso em alguma oportunidade eu precise que você jogue em uma outra posição, aí é outros 500. Mas eu acho que o Renato Paiva tem que começar a definir exatamente quais posições ele quer aquele jogador. A gente compara essa situação que você falou aí com o Abel Ferreira, né? O Abel Ferreira, no Palmeiras, ele fez alguns jogadores coringas. Sim. Dentro do Palmeiras. O Mike é um coringa. O Mike joga de ponta hoje. Sim. Mike é lateral, a vida toda jogou como lateral. Sim. O Marco Rocha é o lateral direito e o Mike é o coringa. Uhum. Pode jogar de direita, pode jogar de ponta. Tem um menino. Sim. Que foi especulado aí no Bahia. De lateral, de volante, de meia. De meia, até de função de nove, falso nove ali, ele já jogou também. E tem alguns jogadores coringas, como você disse, é do perfil europeu. Agora, outra coisa, Luiz, a gente está falando de questão cultural, viu, meu caro Emerson? Renato Paiva, não sei se te avisaram, mas jogador brasileiro é mimado. No Campeonato Baiano, tudo bem. Você vai pegar um jogador aos 31 minutos e mudar e não vai acontecer nada com o elenco. O elenco vai levar na moral. É o Campeonato Baiano, é laboratório, o Bahia já está até classificado. Mas, meu irmão, se chegar na Série A, uma partida contra o Flamengo, contra o Corinthians, contra o Palmeiras, contra o São Paulo, você tirar jogador com 31 minutos, você vai perder grupo. E não, infelizmente, o futebol brasileiro é assim. E além de ter jogador mimado, que não vai gostar, enfim, ainda vai tomar pressão de dirigente, sim, vai tomar pressão de empresário, de jogador. Pô, tirou meu jogador com 30 mil de... Meu amigo, você precisa começar a se ambientar com o futebol brasileiro. É diferente. Infelizmente, a gente não fala isso com orgulho, não. Porque quem está falando aqui com... Não, de maneira alguma. É massa. Não é não. Não é acho. Massa, não. Mas, é o lado ruim, mas que é o lado do futebol brasileiro. Que é a realidade. A gente, não adianta a gente criar um mundo onde o futebol brasileiro não tenha esses percalços. Isso existe. E quem vem para trabalhar aqui não pode vir com o pensamento de eu vou ser o Salvador e vão mudar o futebol brasileiro. Não. Se vocês querem realmente mudar, isso tem que ser algo que tem que ser cultural. Como é que pode dizer assim? Um grupo de treinadores, de jogadores, desenvolver algo realmente para colocar isso para frente e ir aos poucos quebrando algumas barreiras. Mas se você chegar de cara, você tem que se moldar. Porque Abel Ferreira quebra regras. Porque ele ganha título. E ganha grupo. O grupo tá na mão dele. Mas ele ganha título, por exemplo, se ele fizer isso, ninguém vai questionar ele. Nenhum que ele vai falar. Já é da Libertadores, brasileiro. Abel, você tá errado. Ele, tô errado em quê, meu irmão? Tô errado em quê? Então ele pode fazer porque ele ganha título. Exato. E, infelizmente, é assim no Brasil, infelizmente. Se o Renato Paiva vai ganhar aí, Nordeste, Baiano, Copa do Brasil, aí a gente dá licença poética pra ele, mas por enquanto... Se ele começar a dar isso aí aos títulos... Aí é outra história. Aí vai ser algo pra te falar aqui depois, no futuro. Então, infelizmente ou felizmente, um brasileiro ele vai fazer isso. Mas lembre que treinador português, a gente aqui no Brasil tem Abel Ferreira, muito legal, Jorge Jesus, muito legal. Mas cuidado para ele não ser um Paulo Souza. Um Paulo Souza, um Paulo Bento. Alberto Oliveira. Cuidado. No Brasil, o que me falta é para treinador português que não foi bem. Vai com calma. Agora vamos lá com o Renato Paiva de novo, porque ele falou algo interessante que o Luiz, sem saber, puxou aí em relação à torcida, mas ele deu a resposta para os torcedores do Bahia. Eu discordo de tudo que ele falou e discordo do que o Luiz Sammartino falou aqui. Mas vamos ouvir aí o Renato Paiva. Tudo bem.
É, você viu hoje pela primeira vez o torcedor vaiando os jogadores no primeiro tempo, né? Você acha que o torcedor teve razão naquele momento após que o Bahia levou o gol? E você acha que a sua equipe não está jogando pela direita, já que o Cicinho não tem desempenhado tão bem? Boa pergunta. Eu tenho a certeza que a torcida tem sempre direito à opinião. E quando a equipa não joga bem, tem direito que não goste. Agora, no mundo ideal, eu gostava que a torcida se manifestasse, por exemplo, ao intervalo e no final. Porque durante não ajuda. E se eu me sentei aqui neste microfone, e nesta cadeira e noutras, e elogiei e continuarei a elogiar, porque a segunda parte foi a nossa torcida de volta, eu compreendo que a torcida não estava satisfeita. Eu compreendo. É natural. Mas também lhes deixo este apelo. Durante o jogo, não ajuda maltratar, vaiar, assobiar, porque vai tranquilizar os jogadores. Não vai ajudar. Tem o direito, por amor de Deus, tem o direito de fazer o que entenderem. Isto é um apelo. Opa, querem se manifestar? O árbitro apita, o jogo parou, vão para cima. Vão para cima de mim, do treinador, digam aquilo que têm que dizer, não percebem nada das substituições, das alterações táticas, que a equipa não joga nada, venham para cima de mim e até para cima dos jogadores. Mas naquele momento, e quando regressarmos do balneário, a mesma coisa. Quando o árbitro apitar, bora todos jogar. Bora todos jogar, porque eles também têm direito a jogar mal. E eles não têm jogado mal. E a parte injusta disto é que, de facto, a nossa equipa não tem jogado mal, maioritariamente nas vezes, não tem jogado mal. Que não... Aí é o Renato Paiva falando do papel do torcedor da arquibancada. Ó, eu discordo, viu? Eu discordo dessa questão de torcedor durante o jogo não poder vaiar. Pô, eu tô vendo o Luiz lá, no ginásio de Lauro de Freitas. Aí você não vai, pai, porque o homem é até bom. Tô vendo o Luiz Samachi errando o bloqueio, errando o saque, errando tudo. Aí eu vou falar lá, Luiz. Não, você espera terminar o intervalo. Aí quando terminar o intervalo, que o cara não tá nem me vendo mais, eu não vou tomar... Rola, Renato. Não é assim, meu irmão. No calor da emoção, não é desse jeito. Não adianta, rapaz. Discordo desse discurso aí. Que o torcedor tem que esperar isso, tem que esperar. Não, tá jogando bem? Apoia. Não tá jogando bem? É vaia. E ainda tem que lembrar outra coisa, viu, Luiz Martins e seguidores do Benews. Ontem, a torcida do Bahia no primeiro tempo, a torcida do Bahia não, abamou Nova Era, fez um protesto na Arena Fute Nova. Porque antes da partida, a Polícia Militar, o BEP, o Batalhão da Polícia Militar, o Batalhão de Eventos, vetou a entrada do que está na decisão judicial. Faixa e bandeira com o nome Bamu. Não pode, meu irmão. É decisão judicial, os caras ficaram de biquinho. Tá lá, decisão do juiz. O juiz falou, botou lá, ó. Não pode ter nada ligado à torcida Bamu. Se tiver Bamu na vaera, aí são outros 500. Mas Bamu não pode. E aí eles fizeram um protesto porque o BEP vetou a entrada dessas faixas e dessas bandeiras. E aí então também teve esse lado. Porque assim, uma coisa, e aí é o lado bom da organizada, uma coisa, Luiz, é quando a organizada está ali cantando. O torcedor comum vai na onda da organizada. A organizada é o puxador, né? É. O torcedor comum, você... Puxa o xalalalala, os caras vão, velho. Exato. Os caras, o estádio todo vai. Não tem ninguém cantando, tá todo mundo quieto. O Bahia jogando mal, ele quer palminha. Pois é. Não vai ter palminha, velho. Não vai ter palminha, vai ter a galera lá batendo. Massacando. Aí ele fala, no segundo tempo melhorou. Porque a Bamu começou a cantar. A Bamu voltou a cantar. Esse é o raciocínio. Exatamente. Talvez ele não saiba, ninguém falou. É, na hora ali ele talvez não tenha percebido. Não tenha percebido, ele não conhece ainda e tal. Uhum. Mas foi isso mais ou menos que aconteceu. Mas eu discordo, viu, Luiz? Eu acho que se você estiver jogando mal, meu irmão, eu vou te xingar todo mesmo e depois a gente se resolve. Depois eu aplaudo se você marcar um ponto legal.
Mas não dá, velho. Aí eu faço o ponto do jogo e faço assim, ó. Viro pra Hulk, aí eu bato bala. Eu calo a boca mesmo. Amor e ódio. Amor e ódio. É futebol, pô. Mas é isso que você falou. Torcedor, cara, na arquibancada é um ser irracional, pô. Não tem como. A gente sabe, porque a gente também é. A gente tem aqui o lado jornalista que a gente senta aqui e fala tudo bonitinho, não sei o que e tal, mas a gente também tem o lado torcedor que a gente tá lá na arquibancada xingando, criticando e tal. É normal. É, o torcedor é irracional, é natural. Ô Emerson, antes de falar da linda participação do Flamengo, viu? Você que é torcedor do Flamengo, um grande abraço. Uma linda participação no Mundial. Parabéns ao Flamengo. Antes de falar... Vai perder a audiência dos caras. Antes de falar do Flamengo, eu vou falar aqui rapidinho, Emerson, dos duelos da Copa do Brasil dos times baianos. Sim, viu? Importante isso aí. Bahia, vou começar pelo mandante, certo? Jacuipense e Bahia, baianos vão se encontrar na primeira fase da Copa do Brasil. Já tem torcedor do Bahia aí dizendo, ouvido de Thelma Zone. Se você não conhece, procura aí no Instagram. Thelma Zone, vou dar o nome dele, viu? Que o Bahia já está na terceira fase da Copa do Brasil. Rapaz... É. Porque ele disse que o Bahia vai bater a Jacuipense e o Bahia vai enfrentar o vencedor de Bahia de Bahia de Feira e Red Bull Bragantino. Ele disse que o Bahia já está na terceira fase da Copa do Brasil. Até o Amazônia, cobre a ele. Viu? E outra coisa, a gente tem que lembrar que nessa primeira fase o jogo é único e na casa do time com o menor ranking. Isso. Nesse caso, o Jacuipense. Então vai ser o jogo único lá na Arena Valfredão. É, aí a gente vai ter... Bahia de Feira e Red Bull Bragantino, que eu já falei. Nova Iguacives e Vitória. E Atlético de Alagoinhas contra o Atlético Goianiense. Uhum. Duelos aí. Da que você tá rindo de quê, rapaz? Eu não tô entendendo esse cara. Só quero saber se o jogo do Vitória vai ser lá ou aqui no Barradão. Vai ser lá, o Nova Iguacives. Ah, eu achei que Vitória tinha menos... Então é Série B, meu amigo. Não tem. Brincalhão, rapaz, palhaço desse. Pai, por isso que eu tô sendo do Vitória, eu gosto de você. É, velho. Tá vendo? Não sou eu, é ele lá o que fica. Nove Iguacives e Vitória lá do Rio de Janeiro. O cara, ele nem aparece. É. E ele tá ficando mais famoso que a gente que aparece. Como é que pode acontecer? Rapaz, velho. Ah, se você quiser conhecer... Ah, não dá mais tempo, né? Ele já saiu dos stories, rapaz. Ah, ele ficou famoso aí, rapaz. Mesmo. O coreano, rapaz. Ele apareceu nos stories de um cara que é famoso internacionalmente, meu irmão. E se você quer saber quem é ele, basta entrar no Instagram de Baco Exu do Blues. É. Que é a mesma cara. É ele. Igualzinho. Mas vamos lá, vamos mostrar aí os lances, Emerson, do Mundial, que o Flamengo fez essa linda participação no Mundial. Parabéns ao Flamengo. Vai disputar aí o terceiro. Real Madrid, pode esperar. A sua hora vai chegar. Real Madrid, pode esperar. A sua hora vai chegar. Real Madrid, pode esperar. A sua hora vai chegar. É isso aí, Luiz Martins. 4-1. A partida não traduz muito o resultado da partida. Não traduz muito o que foi o resultado, mas, meu irmão, o que interessa... É bola na rede. O que interessa é bola na rede. O que interessa, meu irmão, é que, afinal, Real Madrid e Flamengo... Não aconteceu. O Real Madrid tá esperando lá. Será que não vai chegar, não, Emerson? Não vai chegar, não, essa... Inclusive, o Rodrigo, né, depois da partida, Deu uma declaração muito... Né, que o goleiro do Flamengo não gostou, que ele falou que os jogadores do Real Madrid já estavam esperando o Al Hilal na final e não o Flamengo. Então, meu irmão, Rodrigo que é jogador do Santos, do né? Do Santos, não tem carinho nenhum pelo Flamengo. É, a torcida do Flamengo, meu irmão. Ele que depois se acerte lá com o Vini Júnior, na concentração. Eles que se acertem, meu irmão. Pois é. É isso aí. Rapaz, antes de encerrar o programa, eu prometi uma bronca à assessoria de comunicação do Esporte Clube Vitória. Velho, Vitória já tá na Série B, já passou... A questão da Série C, que a gente compreendia tudo que acontecia dentro da assessoria do Esporte Clube Vitória. Mas vale lembrar aqui, o Vitória, não sei se já voltou quando eu olhei antes de começar o programa aqui, mas o Vitória tá sem canal, TV caiu, TV Vitória caiu. Tem uma semana já fora do ar. Tem uma semana fora do ar. Ninguém se preocupou em fazer uma B enquanto não resolve o problema da A. Todo mundo sabe o que foi que aconteceu, foi hackeada, mais uma vez. E... Não dá, velho. O Vitória vai fazer coletiva, manda o áudio. O áudio pra gente aqui não serve pra nada, velho.
me desculpe, para quem está indo na assessoria de imprensa do Vitória, mas o áudio para a gente aqui, para os programas de TV, serve para nada. E era um áudio importante porque era o Ricardo Amadeu no comando da equipe técnica, Luiz. Exatamente. Era importante, velho. Ouvir o que o Ricardo Amadeu teve para falar, até porque é um cara que a direção do Vitória, pelo menos a direção que está lá hoje, acredita que pode ser um técnico formado para um dia no futuro, comandar, né? o Esporte Clube Vitória. Exatamente. Então, não dá, velho. Tem coisa que não dá para passar, não dá para perdoar. A gente entendeu durante toda a Série C, toda a imprensa. Luiz sabe muito bem, Luiz cobre o Vitória todo santo dia. E sabe que a imprensa, velho, aliviou. Sim. Muita coisa acontecia e a imprensa segurava, não falava, não batia. Mas não dá mais, velho. Porque a gente compara, você compara a assessoria de imprensa do Bahia com a assessoria de imprensa do Vitória. É anos luz à frente e há muito tempo, não é de hoje não, velho. Profissionalmente falando, não tem nem comparação. A gente sabe que questões de... A gente já teve problemas em relação à liberação de jogador. É. Isso aí realmente é um problema com o Bahia. Com o Bahia. Mas em relação a entregar material... É, realmente não tem comparação, não. Bahia, coisa besteira, velho. Besteira, uma foto. Vitória. Manda foto. No final de semana, eu fui buscar a foto do CSA. Não, quando eu faço o jogo do Vitória... A foto do Vitória chegou meia-noite. E a foto do Vitória... Assim, quando o jogo é no Barradão, até eles mandam antes do jogo acabar. Mas quando o jogo é fora, é print da transmissão, porque a foto chega 15 minutos depois e o jogo acabou. Não dá, velho. Infelizmente, não dá. Isso aqui não é papel que a gente gosta de fazer. Mas não dá pra ter um jogo do Vitória, mandar a coletiva só em áudio, não mandar nada em vídeo, nem que se fosse de um celular, você gravar o treinador do Esporte Clube Vitória, o Ricardo Amadeu. Amanhã teve a apresentação agora do Léo Condé. Isso. A gente vai passar aqui no Arena BNews. Se não passar no Arena BNews, vai ao ar na BNews TV, a coletiva do Léo Condé. E o que é que você espera dele? Só para arrematar rapidinho. Eu espero que o Léo Condé faça o que o Bússio não fez nesse início de ano, né? Que é dar uma cara pro Vitória. Certo. Espero que o Vitória tenha uma cara a partir do trabalho do Léo Condé. E que o Léo Condé não seja... Que ele faça um planejamento de reforços para o Vitória. De reforços, não contratações. Reforços. O Vitória precisa de reforços. Então, acho que o Léo Condé tem essas duas primeiras missões aí. Primeiro, terminar de montar o elenco, né, e dar uma cara pro time do Vitória. Pois é, Léo Condé, que você não me venha com, como eu já falei no Arena BNews anterior, com Heron e Igor Catatal, como o Ben Luiz Samartin falou aí, que você indique reforços para o Esporte Clube Vitória. Talvez não seja seu papel, o Vitória tem um diretor de futebol para isso, mas ele só anda escondido, infelizmente, o Edgar Montemor. Pois é, galera, carnaval chegando, sextou, viu? Tem furdunço já hoje, Emerson? Hoje não? Ah, vou dormir na barra, tô nem aí. Vou dormir na barra, meu. Vou dormir na barra, não tô nem aí. Vou pegar o furdunço amanhã, depois o fuzuê. Carnaval começou. Pois é, galera. A gente talvez não tenha um programa na segunda-feira, mas a gente vem aqui dar uma satisfação porque o carnaval começou. E aí toda a estrutura do BNews vai estar voltada pro carnaval. Vai ser a maior cobertura do Carnaval de Salvador. Vocês vão encontrar aqui no BNews. Você quer conhecer o Luiz Samartin na rua? Vai encontrar, meu irmão. Luiz Samartin na rua, curtindo o carnaval, no bloco, no camarote, em cima do trio, do lado da PM. Onde você quiser ver, você vai encontrar o Luiz Samartin, pois ele vai ser o repórter da BNews na rua, né? Isso aí, Luiz Samartin. Curtindo, eu vou estar curtindo de uma maneira diferente, porque eu vou estar trabalhando, né? Mas carnaval, eu particularmente gosto de trabalhar em carnaval, na rua, cobrindo lá a maior festa de rua do planeta. Mas fiquem ligados aí, BNews, meu irmão. Uma estrutura, uma mega estrutura nesse carnaval. É 24 horas de notícia aqui. Você quer notícia? Você quer ao vivo? Esqueça a televisão, pai. Esqueça a televisão. É BNews TV, é internet. Esqueça a televisão. Cobertura 100% Carnaval de Salvador esse ano é no BNews. É, e no Instagram. E quem comanda a operação toda é aquele cara que fica falando ali. Ó. É o comandante mesmo. Tudo passa por ele. E por isso a gente tem essa cobertura maravilhosa. Obrigado, viu, galera, por vocês terem acompanhado aí mais um
Arena Benilson. Luiz Samartim, obrigado mais uma vez. Valeu, meu irmão. Valeu, Emerson. Valeu você que está acompanhando a gente. Arena Benilson crescendo cada vez mais. Pessoal gostando muito do nosso trabalho. E a gente fica muito feliz de receber esse feedback, né? Que na realidade é isso que nos dá mais combustível, mais vontade de seguir fazendo esse programa, né? De seguir crescendo o nosso programa. E é isso aí. Final de semana tem Leleco e Mondragão. Tomara que Leleco encha Mondragão de porrada. Valeu, galera. Tchau, tchau.